mais da. Olá pessoal, boa tarde para você. Nós estamos aqui hoje realizando uma pescaria, tá bom? No rio Siriaé, estamos subindo aqui no rio Siriaé. E hoje nós estamos aqui com o irmão Diel, o irmão Humberto. E o irmão Humberto, né? O irmão Humberto, ele na verdade é o nosso guia, né? É o guia dessa pescaria aqui, né? Ele conhece toda essa área aqui e vai levar a gente exatamente aonde os camurupim, ele se alimenta. E daqui a pouquinho você vai ver o resultado dessa pescaria de hoje, tá ok? Os camurupim com certeza eles vão aparecer, já que o irmão Humberto ele conhece toda essa área aqui. A gente vai mostrar para vocês no finalzinho o resultado da pescaria de hoje, tá bom? Então daqui a pouquinho a gente tá de volta aí mostrando para vocês o resultado. Sertão deserto, naquele mundão aberto, não se vê ninguém por perto do lugar que eu habito. Ao lado da minha roça, eu tenho minha palhoça, feita de madeira grossa e com folhas de palmito. Muita gente tem receio, não vai lá nem a passeio. Dizem que o lugar é feio, mas eu acho tão bonito. Pois é lá no Cafundó que eu sinto prazer maior, diz que tem lugar melhor. Porém eu não acredito. O dia vai chegar em casa hoje, como foi que eu deixei aquele bichinho embora, rapaz? Meu irmão, chegar em casa, como foi que eu deixei aquele bichinho embora? Cuidado aí, irmão, não cai aí. A GoPro ligada uma hora dessa, meu amigo. Ele, velho. Tá pegando as costas dele. Cadê o arco? Eu acho que deu pra pegar ainda. Deu pra pegar ainda? Deu pra pegar ainda uma coisinha. Cadê um arpão? Aí. Deixa eu achar, deixa eu achar. Aí fica no olho. A boca. Foi embora. Bota na boca, homem. Na boca não tem como não, porque a isca tá na boca. Calma, calma, deixa ele cansar mais. Deixa ele pra cá, hein? Calma, deixa ele cansar, ele vai cansar, deixa ele cansar. Só que ele joga pra cima, acho que ele já segura. Calma. Ele vai subir por conta própria, será? Aí, gente, lindo troféu aí na linha. Famoso camurupim. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bicho bonito, gente. Eita. Eita.
o alicatezinho na boca dele, hein? Na parte de baixo. Marca aí, se marca. Segura ele. Aí. Aê! Aí, gente, lindo troféu aí, ó. Pescaria, show de bola. E a isca artificial? A isca artificial aqui, ó. Show aí, gente. Aqui tá, a gente tá com o irmão Humberto. O irmão Humberto aí na pescaria aí, gente, do Camurupim aí. Rio Siriaém. Bicho... Rio Siriaém aí, ó. Em busca dos monstros aí, dos rios Siriaém aí. Pescaria sensacional aí, ó. Top demais. Tá com a gente aqui também, irmão Diel. É o guia, eu sou o guia. É o guia da, da pescaria de hoje. E aí, irmão Diel, vamos tentar tirar a isca. Bora. Lindo demais aí, gente. Soltou? Dá pra pôr na cabeça dele. Não, tira logo, vamos tirar logo a isca, a gente joga ele aí de tudo. É, na parte de baixo, hein? Segurou? Segurou. Pronto. Tira a isca. Tá bem ferrado, hein? Tá bem ferrado. Acabou com aquele alicate que tivesse um bico fino. Alicate. Tá soltando já. Olha aí, cadê o monstro? Isso. Ah, vamos botar ali, quanto tá ali. Deixa aqui, bar. Segura aqui. Segura aí. Tá filmando, né? Isso aí, ó. O cara tá indo embora agora, não. Furou uma. Uma amarela até. Cadê? Tá filmando? Aí, gente. Pescaria sensacional aí, ó. Do irmão aqui, o resultado aí do troféu de hoje aí, ó. E tá em busca demais aqui, né? Rio Siriaém, em busca dos monstros aí, ó. Do nosso rio aí, ó. Pescaria sensacional, né? Como é o nome do peixe? O peixe de troféu não foi meu, né? Mas tá. A alegria aqui de ver o bruto aqui na linha. Mostra aí pra lá. Botei lá onde? Aqui dentro da... Não tenho grande estatura, nem tanta musculatura. Sou carente de gordura, sou fino que nem palito. Mas tenho boa saúde, um pouco de juventude. Apesar de homem rude, eu tenho meus requisitos. Adoro estar na floresta, vendo a natureza em festa, apreciando a orquestra dos bandos de periquitos. Essa moda é uma imagem da minha vida selvagem, é uma forma de mensagem. E no mundo deixo escrito.